Oi, filha. Oi, filha. Fala boa noite, pessoal. Boa noite, pessoal. Então, gente, a Alicia tá com uma tosse muito forte. Uma tosse alérgica. Não para de tossir, tadinho, minha filha. Aí tem uma receitinha caseira que eu vou fazer para ela ir tomando, um chá. Um chá usa canela, gengibre, uma fatia de limão e cravo. Cravo da Índia. Um punhadinho de cravo, uns 6 cravos, né? Canela em pau ou em casca, um pedacinho só de gengibre, uma fatia de limão e meio litro de água. Aí isso tudo vai ferver por uns 5 minutos. Olha só como é que ela está tossindo, tadinha. Não para de tossir. Ela já está medicada e tudo, só que esse chá que a gente vai fazer é para poder ajudar a aliviar essa tosse. Então a gente vai... Isso, né? Então agora a gente vai pegar a água para colocar na panela. Aí a Alicia vai pegar a água e vai colocar na panelinha. Cuidado para não derrubar, papai ajuda. Isso. Aí agora a Alicia vai pegar a canela, essa aqui, filha. Coloca tudo aí dentro. A canela, no caso, não, esse é o cravo da Índia. Aqui outro cravinho. Isso. Agora a canela. Tá. O gengibre, que é esse aqui, papai picou. Aí depois, aqui a fatia de limão. Depois que a gente ferver por 5 minutos, aí a gente vai adoçar com mel, tá? Para poder ficar docinho e vai tomar. Vai tomar uma xícarazinha aí, pelo menos umas 3 xícaras por dia. Tadinho, minha filha. Né? Vamos tomar, vamos fazer logo para você melhorar. Dá tchau pro pessoal. Tchau.